Bem-vindos a este guia técnico sobre o Silvercrest SKMC 1200. Somos a Kelatos Informática, especialistas em reparação técnica. Recolhemos o teu equipamento ao domicílio, fazemos diagnóstico gratuito e enviamos orçamento antes de reparar. Sem chamadas, sem deslocações. Estamos localizados na Cal Joaquim Maria Lopes 26, Madrid. Cómodo, transparente e profissional. Link na descrição. Se o teu Silvercrest SKMC 1200 está a fazer um barulho estranho, isso pode ser um sinal de que o embrague ou a lâmina precisam de ser substituídos. Este tipo de problema ocorre geralmente devido ao desgaste dos componentes, que pode levar a um funcionamento ineficiente e até a danos maiores se não for tratado rapidamente. Ignorar o problema pode resultar em uma avaria total do equipamento, levando a custos de reparação mais altos. Para realizar esta reparação, precisaremos de algumas ferramentas e materiais, como uma chave de fenda, um alicate, uma nova lâmina e um novo embrague. Agora, vamos ao passo a passo técnico da reparação. Primeiro, para abrir o Silvercrest SKMC 1200 com segurança, desliga o equipamento e remove a tampa traseira. Usa a chave de fenda para soltar os parafusos, tendo cuidado para não perder nenhum. Uma vez aberta a tampa, localiza o embrague e a lâmina, que ficam na parte superior. Para extrair o embrague, é necessário desconectar os cabos que o ligam à placa. Faz isso com cuidado para não danificar os componentes adjacentes. Após a desconexão, utiliza o alicate para retirar o embrague antigo. Em seguida, coloca o novo embrague na mesma posição e reconecta os cabos, assegurando que estão bem fixos. Agora, vamos substituir a lâmina. Retira-a do suporte com cuidado, usando a chave de fenda se necessário. Coloca a nova lâmina no lugar, certificando-te de que está bem fixa. Antes de fechar o equipamento, verifica se todos os cabos estão conectados corretamente e se não há peças soltas. Para fechar, coloca novamente a tampa traseira e aperta os parafusos com firmeza, mas sem aplicar demasiada força para evitar danificar o plástico. Se neste ponto achares que é demasiado complexo, lembra-te que na Kelatos recolhemos o equipamento no teu domicílio e devolvemos-te reparado. Para evitar que este problema volte a ocorrer, é importante realizar manutenções regulares no teu Silvercrest SKMC 1200, como limpar os componentes e verificar o estado da lâmina e do embrague periodicamente. Assim, garantimos um funcionamento suave e prolongamos a vida útil do equipamento. Se não queres arriscar danificar o teu equipamento, na Kelatos recolhemos, reparamos e devolvemos ao teu domicílio em todo o Portugal continental. Link na descrição.